Costas! Costas! Aperta! Aperta! Vira pro centro! Torce, torce! Vai, torce ele! Bora, torce ele! Torce ele, Porto! Vira ele! Vira! Pancake! Aí, um ponto, hein, Porto! Tá com um ponto, hein, Porto! Agora sim, pô. Agora eu tô orgulhoso de vocês. Foi uma só que deixou passar, pô. Assim tudo. Ah, lá, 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 lá. Tá tudo filmado. Você tudo bem, você tudo bem. Eu tava falando com o Tyre ali, queimando o filme da equipe. O cara ganhou aí. Lutaço, meu irmão. Vou chorar. Ô, Porto, bate o Sproul, vira ele no pancake. Tu tem força. Conhece o pancake? Conhece o pancake? Não, eu sei o que vira, eu não sabia que eles não. Bora, Porto, pressão! Não deixa ele respirar! Mais, Porto! Mais do lado, bate ele, bate ele! Isso! Isso. Ele tá sem força! Pancake! Ele tá sem força! Já era, bora! Bora, isso, cara, boa! Boa, aperta! Bora o body control aí, ó! Bora, Porto! Cadê o body control, Porto? Bora, Porto! Ele tá morto! Ele tá morto! Ele cansou, Porto! Fuleiro, Porto! Fuleiro! Bora, pancake, pancake! Bora, Porto, leva! Vira! Porto, ele não pode fazer ponto. Ele não deixa. Tomou um ponto. Porto, ele não pode fazer ponto. Bora, 30. Vamos. Bora. Não deixa. Bora, Porto, tem que correr atrás. Bora, Porto! Não deixe. Isso! Vai, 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 vai! Sit out! Bombeiro! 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 Bora, não deixa! Pega! Se ajeita! Cuidado com o pacote! Cuidado com o pacote! Não deixa! Isso! Bora, Porto! Porto! 22 segundos! Bate! Isso! Vira! Bora, vira ele! Cadê o suplê? Cadê o suplê? 14 segundos! Bora! Tenta! Tenta! Tudo ou nada! Tudo ou nada! Não, faz depois que apita, pô. Azul por baixo aí, velho.
segundos. Agora. Suplê.